boa noite. O Globo Repórter faz hoje uma viagem cheia de surpresas por paisagens pouco conhecidas que ficam aqui no estado mais populoso do país. Muitíssimo boa noite. Vamos percorrer cenários monumentais, cânions gigantescos, um mini Pantanal e revelar toda a beleza do Cerrado Paulista. O gigante adormecido que protege um tesouro, as águas do aquífero Guarani. Na Mata Atlântica, animais raríssimos e orquídeas salvas da extinção. A flor cogumelo, uma delícia da floresta disputada por morcegos e beija-flores. O programa de hoje é uma parceria com a TV Tem, afiliada da Globo no interior de São Paulo. Cachoeiras, florestas, cerrado, um mini Pantanal. Este mosaico de paisagens revela que a terra das oportunidades é também rica em belezas naturais. Nossa viagem pelo interior de São Paulo segue por trilhas surpreendentes, cenários que a natureza desenhou com capricho. E preservar tudo isso é o caminho para o futuro. As Três Pedras são as donas da paisagem na cidade de Bofete. Monumentos esculpidos pelo vento e a chuva. Mas seriam só pra gente admirar? Quem mora aqui jura que não. Eu já vi bola de fogo saindo das Três Pedras. Como se fosse um sol, sobe, brilha, sobe. Emocionante, arrepia. Mistério de noite. E ponto de referência durante o dia. Agora a gente vai sobre duas rodas. Esse é um dos encantos do interior, essa tranquilidade que a gente encontra aqui. Saímos de Bofete em direção às Três Pedras. São 17 quilômetros até as rochas. A paisagem vai mudando. Eu sou balconista de farmácia há 35 anos. Adquiri o hábito de pedalar por causa que eu tive um problema de circulação, né? E foi um santo remédio para mim a bicicleta. Você estando na farmácia descobriu o melhor remédio fora dela? Fora dela, com certeza, praticando esporte, né? Tem muitas trilhas que o pessoal visita e com certeza se você pedalar aqui um mês você não faz todas elas. Rende fotos para a semana inteira. Dá para postar bastante foto. Com certeza, é que o pessoal mais gosta, né? Diante de um cenário grandioso, ficamos pequenininhos na paisagem. Um caminho que vai serpenteando o campo. Nossa recompensa está aqui, ó. Três Pedras. Desafios vencidos. Agora é comemorar. Uhul, chegamos! Mas o dia ainda não terminou. Vamos subir até o topo das Três Pedras. Cidade lá, bem alto já. Que cansa, hein? Ufa! Vamos subindo. Eu consigo me aproximar aqui um pouquinho da beira. É bem alto, então a gente só consegue fazer isso com equipamento para não correr nenhum risco. E aí sim, a gente tem uma ideia da imensidão dessa paisagem. Poder ver essa natureza aqui do alto alimenta a alma. Hora de preparar o acampamento. E quando o sol se despede, o anoitecer é de surpresas. Vamos passar a noite aos pés das Três Pedras, onde já foram vistas as tais luzes misteriosas.
Aqui não tem energia, é um sítio onde ficam as 3 pedras que estão ali na frente. Só tem a luz do nosso carro aqui. Vamos caminhar um pouquinho no escuro. Bacana que é ouvir o silêncio da natureza. Silêncio que é quebrado pelo som da viola. Um dos orgulhos do interior. A fogueira e a sopa ajudam a espantar o frio.